Eu quero falar aqui agora porque vamos de bate-papo musical para sermos abençoados com Fabinho Rick, que aqui está. Amigo, bom dia. 100%, seja bem-vindo. Aqui é o... Rafael. Rafael. E aqui é o... Fabiano. Fabiano. Só vocês três de irmão em casa ou tem mais alguém? A família é grande, pastor. Aí, família é grande, tá certo. Fabinho, bom recebê-lo aqui no nosso programa. Prazer todo meu. Como que estão as coisas? Fala um pouquinho do seu ministério, pessoal de casa também conhecer um pouco mais aí do seu trabalho. Primeiramente, bom dia a todos os telespectadores, nossos irmãos. Esse ministério vem de longo tempo, né? O Senhor já preparou um chamado desde a minha infância e eu já louvava na igreja, né? Como músico, como ministro de louvor. E realmente esse ministério ele começou a ter um andamento, um crescente maior, né? Há 7 anos atrás, desde quando eu comecei a frequentar a Igreja Batista da Lagoinha. A primeira porta de entrada ali foi no culto do gueto, meu grande amigo pastor Adelson, um abração para ele. Agora juntou, depois agora está o culto Bom Samaritano. Agora está o Bom Samaritano, um culto a qual eu sou sempre presente, estamos lá sempre ministrando. Né? E Deus fez grandes coisas, né? Trouxe canções, trouxe revelações do ministério. E nós estamos na caminhada, a gente sabe que é dura, que é árdua, né? Mas o galardão é grande, a recompensa também é muito grande em levar o reino de Deus através da música. A sua participação também no CD do Adelson. Sim. Também teve. E o seu trabalho, já está? Como que está? Olha lá o seu CD, as suas sim, músicas. Sim. Pessoal, pode acompanhar aí o Fabinho Rick. O nosso trabalho, meu trabalho já tem, desde o ano passado, né, eu estou vindo, nós estamos vindo em produções e agora no mês que vem eu já lanço o primeiro single desse trabalho, que é a canção que eu vou estar apresentando aqui daqui a pouquinho para vocês, que chama O Justo pela Fé, né, um cântico que o Senhor trouxe ao meu coração num momento difícil, né, da minha vida, aquele momento que você pensa, poxa, como que eu vou caminhar agora na vida, né? Agora, o que eu faço? O que eu faço? Aí Deus vem e fala, olha filho, o justo vai viver pela fé. Você é um justo, então creia, ande pela fé, diga aos montes, lance-se, lança-te ao mar e vai acontecer, o milagre vai acontecer. E dessa forma nós estamos vivendo e caminhando no ministério, pastor. Muito bom. Gente, nós estamos aqui recebendo o nosso Fabinho Rick, que é da Igreja Batista da Lagoinha, né? E hoje veio aqui nos abençoar no nosso De Tudo Um Pouco. Para a gente ir para o intervalo, você vai cantar qual música aqui agora, Fabinho? Eu vou fazer a apresentação dessa música, do Justo pela Fé. Que é sua, que é nova, que é lançamento. Nova, lançamento. Primeiríssima mão. Mês que vem nas plataformas digitais, para a honra e glória do Senhor. Muito bem, então, Fabinho Rick, aqui no nosso De Tudo Um Pouco, ao vivo, para abençoar você. Levo os meus olhos para os montes, de onde o meu socorro do Senhor vem. Elevo os meus olhos para os montes, de onde o meu socorro do Senhor vem. Fé me leva ao improvável e faz com que eu veja que nada é impossível. A minha fé me leva ao improvável e faz com que eu veja que nada é impossível. Sua fé, vendo que os olhos naturais não veem, diga aos montes, lancem-se ao mar, que o milagre vai acontecer. O justo viverá pela sua fé, vendo que os olhos naturais não veem. Eu estou firmado na palavra, tudo é impossível ao que crê. O improvável e faz com que eu veja que nada é impossível.
Deus te viu. A minha fé me leva ao improvável e faz com que eu veja que nada é impossível. O justo viverá pela sua fé, vendo que os olhos naturais não veem. Diga aos montes, lance-se ao mar, que o milagre vai acontecer. O justo viverá pela sua fé, vendo que os olhos naturais não veem. Eu estou firmado na palavra, tudo é possível ao que crer. O justo viverá pela sua fé, vendo que os olhos naturais não veem. Diga aos montes, lance-se ao mar, que o milagre vai acontecer. O justo viverá pela sua fé, vendo que os olhos naturais não veem. Eu estou firmado na palavra, tudo é possível ao que crer. Tudo é possível ao que crer. Tudo é possível ao que crer. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo. Acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.